Senhor Manuel era um habitante do mundo racional, que se materializou-se como ser humano, já com raciocínio desenvolvido, sendo o primeiro e único aparelho do racional superior, que veio para receber as mensagens e cumprir a sua missão de salvar a humanidade através do conhecimento de cultura racional, contido nos livros Universo em Desencanto. Assim, no início, o racional superior lhe transmitiu: através de você, vou apresentar ao mundo um livro contendo as verdades das verdades. O mundo vai tomar conhecimento de uma nova cultura, de uma nova lição, de um novo ensinamento. Vai conhecer o caminho da luz, além do seu verdadeiro Deus. Será uma obra universal e grandiosa. Será a obra das obras. Como é citado no histórico 651, página 19. Quem só poderia fazer mil livros? Deus. E quem é Deus? O racional superior da Terra. O senhor Manuel Jacinto Coelho Júnior. O senhor Manuel era um vivente como Jair da Terra. Diferente, porque não era terreno. Veio na cor de bronze, representando o juiz das cores em confusão. Parecia ser igual a todos, porém sua áurea era do mundo racional e da supremacia racional. E a supremacia racional, por estar unida ao racional superior, sendo dois em um só. O racional superior e o racional superior da Terra. Já a áurea humana é diferente, meus irmãos. É a áurea elétrica e magnética. Tudo surgiu assim, apareceu assim e foi assim. Por quê? Não poderia ser de outra forma. Para não espantar e criar impacto na humanidade. Porque a humanidade se espanta com tudo. Ela entra em choque com tudo. Então, tudo que é natural, não existe abalos, por ser natural. Então a pessoa passa a conhecer o verdadeiro Deus de forma natural. E quem é o verdadeiro Deus? O racional superior da Terra. Se este está ligado ao mundo superior, é porque são dois em um só. Por serem dois mundos diferentes, o de cima e o de baixo, tanto vive no mundo racional quanto vive aqui na Terra, no mundo animal. Por isso, quem tem convicção do que é a cultura racional tem plena certeza da maior e grande realidade do mundo, que Deus está na Terra. E assim, dessa forma natural, o senhor Manuel foi um homem humilde dos mais humildes, um homem simples, dos mais simples, sem vaidades e sem ambições. Julgava a matéria como de fato ela é. Somente pensava no bem de todos. Trabalhava noite, dia e noite para a salvação da humanidade, para dar o conhecimento a todos, com provas e comprovações, de onde todos vieram, para onde todos vão e como vão. Passou pela vida da matéria, conheceu todos os sentimentos e limitações humanas, assistiu e presenciou todos os engodos materialistas: o orgulho, a maldade, a vaidade, a traição, a ganância e outros. Não desviou em nenhum momento. Levou uma vida simples, pacata, sem ostentações e com um único objetivo definido, que é a salvação da humanidade. Seu lema é a obediência, a paciência, a persistência. Tinha em seu comportamento ímpar, sem igual, uma grande virtude, que era amar o próximo como a si mesmo, fazer bem e não olhar a quem. Assim, alguns dos seus grandes benefícios à humanidade foram reconhecidos.
no âmbito social, científico e cultural, aonde recebeu várias condecorações, títulos, medalhas, beneméritos e outros afins. Portanto, se existe este conhecimento, este livro aqui na Terra, devemos agradecer a quem? Ao senhor Manuel. Não podendo, de nenhuma forma, haver ninguém que possa estar contra a quem botou o livro nas mãos de todos. Esta foi a vida do senhor Manuel. Bondade extrema, bondade suprema, por estar unido ao racional superior. E assim, nós todos seremos felizardos, juntos e unidos ao verdadeiro Deus, que é o racional superior da Terra, o senhor Manuel. Meus irmãos, a convicção real é encontrada no conhecimento racional. E todos chegarão a esta conclusão. Quem me provou e comprovou quem eu sou, de onde vim, para onde vou. Com este eu estou, porque é o verdadeiro Salvador. O seu nascimento foi marco para a natureza, a fase do desenvolvimento do raciocínio, a ressurreição da humanidade. O racional superior da Terra nasceu em 30 de dezembro de 1903, à 1h30 da manhã. Histórico 233, página 110. Palavras do racional superior da Terra. Entrou a fase racional desde 1903, quando nasceu o racional superior da Terra. Entrou a fase racional desde 1903 e que foram tomar conhecimento só em 1935. Uma fase de harmonia, solidariedade, paz, amor e concórdia universal. Caso contrário, o homem chegaria ao seu limite, dentro do pensamento regido pela energia elétrica e magnética, desenvolvendo até sua autodestruição. E a destruição fazendo-se necessário para separar o joio do trigo. Tudo, enfim, já tinha sido anunciado e profetizado pelos sábios da geração passada, como Nostradamus, Abdrus e outros. Em 1935, no Centro Espírita Francisco de Assis, o senhor Manuel Jacinto Coelho Júnior foi surpreendido com uma luz intensa. E desta luz, ela o avisou que ele iria participar de uma nova fase. Ele ouviu uma voz limpa e clara sair desta luz. Ele precisaria se preparar para dar esse conhecimento a toda a humanidade. Pelos livros, o universo e desencanto, a cultura racional, a cultura do desenvolvimento, o raciocínio. E quem foi a primeira pessoa a entrar em contato com o mundo racional? Primeiro fascículo, página 121. Qual foi a primeira pessoa no mundo a entrar em contato com o mundo racional? Esta pessoa é uma brasileira, nascida no antigo Distrito Federal, por nome de Manuel Jacinto Coelho, MJC. Nasceu no Rio de Janeiro, 30 de dezembro de 1903, a 1h30 da manhã. A este homem dos homens, qualificativo só comporta um: Deus, que é o senhor Manuel Jacinto Coelho. Para todos nós, o convívio do senhor Manuel Jacinto Coelho foi exatamente o necessário para que cumprisse a ele o que fora determinado pela supremacia racional, marcado pela natureza para nos ligar o que há de mais sublime, nos conhecermos e como podemos honrar. O nosso dever e a nossa obrigação é levarmos o conhecimento a todos, sem exceção. O conhecimento da salvação eterna, as mensagens contidas nas páginas dos livros Universo em Desencanto. Mais do que nunca, ele está presente em cada um de nós, que se liga em sua luz, nesta galáxia Terra, em forma de livro. Devemos, com todo respeito e humildade, prestar a nossa homenagem ao mestre Manuel Jacinto Coelho Júnior, não só no dia 30 de dezembro, mas todos os dias do ano,
estudando, preservando a sua obra, que são os livros Universo em Desencanto. 651 do Histórico, página 19, abre aspas, palavras do Racional Superior. Essa é a obra de Deus, é a obra maior do mundo, e por isso que é composta de 1000 livros. E quem tem capacidade de fazer 1000 livros? Só Deus. 662 do Histórico, página 21. Abre aspas. Esta obra é composta com 1000 livros para desenvolver o raciocínio de todos. Com 1000 livros, desenvolve. É a maior obra de todo mundo. É só ler e reler. Sabemos que a essência de sua energia está agindo agora, trabalhando nas cabeças e alimentando os raciocínios para que possamos compreender o que é de necessário fazer. Mais do que nunca, a harmonia com a fase da cultura racional se faz necessária. Precisamos agora trabalhar de mãos dadas em prol de um único objetivo, um mundo mais racional, pela única e verdadeira causa justa e certa, com absoluta consciência positiva, que é a volta de todos ao seu verdadeiro estado natural, de racional, puro, limpo e perfeito, do mundo racional. Devemos divulgar esta obra com a diplomacia racional necessária para que possamos ser bem claros a todos que não se conhecem o que houve em 1935, a mudança de fase de animal racional para a mudança de fase de aparelho racional. Desta forma, todos devemos acompanhar os movimentos naturais da natureza, procurando se conhecer com o estudo assíduo dos livros Universo em Desencanto. O Sr. Manuel se propôs espontaneamente a vestir esta roupa de matéria, igualando-se a nós todos, de todo jeito e maneiras, enfrentando as dificuldades do chão. Veio com a mais árdua missão, que é de livrar a humanidade. Então está aí toda a obra pronta, sem mistério, sem enigmas, definido. O nosso único dever é só estudar, para que possamos alcançar as graças da imunização racional. As primeiras palavras do Racional Superior para o Sr. Manuel Jacinto Coelho foram: quem és tu, que a ilusão é tanta, que és incapaz de definir o teu eu? Quem quer, de fato, saber da missão do Racional Superior, está escrito nos 4 volumes das obras-primas Francisco de Assis, nos 3 amarelões, nos 21 volumes da obra, nos 21 da réplica, nos 21 da tréplica e no longo histórico. Quem quiser saber sobre a vida do Sr. Manuel Jacinto Coelho Júnior, o seu preparo, ele deixou a sua biografia autorizada no Cavaleiro da Concórdia. Podem contestar, por não ler, por não se interessar ou por desmerecer. Vale o que está escrito, irmãos. O que vale são os documentos do acervo da Biblioteca Nacional, os documentos públicos e a obra Universo em Desencanto. Contra fatos, não há argumentos. Vale o que o Racional Superior e o Racional Superior da Terra deixou escrito na sua obra para toda a humanidade. 258, página 42, abre aspas. A cultura racional é para pessoas sérias, de respeito. O encontro com Deus, o verdadeiro Deus, que é o Sr. Manuel Jacinto Coelho, o Racional Superior. 470 do Histórico, página 22 a 23. Os pensadores é que acham que é fanatismo a cultura racional. A verdade não fanatiza ninguém. Como pode ser feita a salvação da humanidade? Primeiro fascículo, página 69, abre aspas. A salvação do animal racional só pode ser feita pelo mundo de origem, o mundo racional,
e pelo racional superior, lendo as mensagens nos livros Universo em Desencanto. Então, tudo depende de você. A sua felicidade depende de quem? De você. No ler e reler, desenvolvendo o raciocínio e se ligando ao seu verdadeiro mundo, o mundo de origem, o mundo racional. E de lá, recebendo as orientações certas, a verdadeira consciência positiva para o seu brilho e equilíbrio na vida de matéria. Em 1935, o racional superior diz: feche as portas do centro, não atenda mais ninguém, vamos entrar na era do fogo, vamos passar por uma fase do salve-se quem puder. Aqueles que estiverem comigo, eu os salvarei. Histórico 304, página 107. Meus irmãos, nossa perda de virtude foi qualitativa. A imunização racional nos trouxe a oportunidade de voltarmos a sermos eternos. Não seja vítima desta vida de matéria, meus irmãos. Aumente a sua frequência vibratória. A obra Universo Desencanto não basta ler, e sim colocarmos em prática. O lema do Sr. Manuel era obediência, paciência e persistência. E para aumentarmos a nossa frequência vibratória, precisamos amar, respeitar, aceitar e praticar a obra Universo em Desencanto, além de perdoar. Temos muito defeito, como Manuel afirma em sua obra. Amarelinho, página 43, abre aspas. A imunização racional é baseada nos próprios defeitos que o vivente tem, sente e vê. Página 53 do Amarelinho. O vivente imunizado está formado em tudo. Manuel, em um vídeo, disse: eu sou livre em pessoa. Nossas dúvidas devemos consultar o livro, não a terceiros. Se ele é o próprio livro em pessoa, nós devemos nos preocupar em estudar o livro. Conhecimento individual, irmãos. Então, devemos tirar a nossa dúvida dos livros. Cultura racional é verdadeiro estudo que liga a Deus. Se um livro é Deus, devemos consultar ao Senhor. Nada mais, nada menos. O Senhor Manuel, quando mandou confeccionar esta camisa, que foi consagrada pelo mundo racional, aonde não devemos nunca mudar o que o Senhor Manuel consagrou, como marco geográfico apresentando o ponto original da ligação com o mundo superior na Terra, e daí expandindo-se para o planeta, pois o Brasil é o berço da civilização do terceiro milênio, de onde partiu a determinação da grande confraternização universal. Não podemos esquecer que a liberdade é um imperativo da natureza, e a natureza não negocia os seus direitos, meus irmãos. Um momento, meus irmãos, passa. Um momento é momento. Se ligue! O momento não é eterno. Este livro é o livro eterno. Este livro não é o livro do momento. O livro é atemporal. O Senhor Manuel é o livro em pessoa. Então, este livro é a essência da eternidade. Em 30 de dezembro de 1903, a 1h30 da manhã, nascia a fase do desenvolvimento do raciocínio com a ressurreição da humanidade. Em 1935, se confirmava com o livro de toda a eternidade. O nosso livro é eterno. O nosso livro não é o livro do momento. O nosso livro é o livro Deus. O seu livro em pessoa. Porque o livro que eu vi. Salve, meus irmãos. Ao cumprimento racional, como o Senhor Manuel nos ensinou. E nossa missão é levar a verdade a todos.